Em pleno centro geodésico de Portugal, a Academia do Bacalhau do Ribatejo viveu mais um momento especial. Dia 10 de junho é o Dia de Portugal, de Camões, das comunidades portuguesas, e foi também o dia em que as academias de todo o mundo assinalaram 50 anos de existência. Mais uma vez, compadres e comadres reuniram-se à mesa para um gavião de penacho e naturalmente para uma refeição com bacalhau a liderar a ementa. O almoço teve lugar no restaurante Alma Rei, em Vila de Rei, e a ocasião também serviu para Pedroso Leal passar a pasta a Rogério Vieira. No coração de Portugal e no coração de todos os membros da Academia, registou-se também uma sentida homenagem a Durval Marques, membro fundador das Academias do Bacalhau. Falar do compadre e amigo co-fundador das Academias do Mundo em 1968 é sempre emotivo. Por si, ainda por cima, ele veio, quando foi a nossa inauguração, eu estava a pensar que ele ainda vinha a esta tomada de posse, e particularmente para mim estou um bocado emocionado porque era um amigo e também esteve lá na nossa adega a provar os nossos vinhos. Pronto, foi uma grande perca para todos nós. Pronto, é claro que estou um bocado emocionado porque não esperava que eles me elegessem como presidente. Agora tenho na minha frente a continuidade da Academia do Ribatejo, desenvolvê-la na medida do possível, e por isso é que eu, na minha intervenção, fiz apelo a todos os compadres, porque uma academia não é só o presidente, são os compadres todos. E pronto, agora vou tentar fazer do meu melhor, divulgar sobretudo o espírito das nossas academias, mantendo, na medida do possível, e desenvolver o intercâmbio entre academias. Melhor que entregar o testemunho num dia que é alusivo a Portugal. É verdade, é um dia, é o 10 de junho, que é o dia das comunidades. Estamos no coração de Portugal, é bom dizer-se, estamos no coração de Portugal, e isso também simboliza este coração que é o coração das academias. Entregar o testemunho a um amigo como é o Rogério Vieira ainda é mais gratificante. Portanto, o 10 de junho, coração de Portugal, e um amigo que é um compadre, ainda muito maior é a satisfação. Qual é o balanço que faz depois de 3 anos aqui da Academia do Bacalhau do Ribatejo? Foram 3 anos de construção da academia. Não foi difícil, foi extremamente fácil, até porque os compadres que se associaram a esta iniciativa, a este movimento, foram sempre compadres participativos, foram sempre compadres colaborantes, e este crescer foi um crescer de aprendizagem também. Hoje passamos o badal, passamos o testemunho, mas continuamos com o mesmo espírito, com a mesma intensidade, com a mesma forma de estar, a colaborar com os nossos compadres da Academia do Ribatejo e de outras academias. Quais são as recordações que guarda depois destes 3 anos? Olha, guardo grandes momentos, guardo um momento em que, com a colaboração de também compadres de Paris, conseguimos dar uma cadeira de rodas a um deficiente das Forças Armadas. Foi qualquer coisa de inolvidável. Plantámos árvores depois dos grandes incêndios, foi um grande momento. São esses dois que guardo com alguma intensidade. E tu, meu negro menino, tens alma, vida e destino, és meu simbol presente. Hoje é um dia especial, é um dia também alusivo ao Dia de Portugal e da comunidade portuguesa. Recorda também esses dias, como é que eram passados em França? Mais ou menos muito todo lado. Fazia várias vezes a Academia do Bacalhau e pronto, e passava-se bons dias e bons momentos. Foi um prazer estar aqui e agradeço a todos os compadres. E para mim, pronto, vim um bocadinho de longe, mas acho que valeu a pena. Para além do vinho do Sr. Rogério, agora a Academia de Bacalhau de Ribatejo também está bem entregue. Tenho para aqui muitos amigos, tenho amigos em Alcalena, tenho grandes amigos por aqui. E então é sempre um prazer vir, sobretudo a visitar, quando é a visitar a adega do Xixero do Rogério Vieira. Quando se deixa, as ondas fluirão.
Nós fazemos parte de uma das grandes tradições portuguesas, que são as turmas académicas da universidade, e é sempre bom. Na hora do almoço, sopa alentejana com bacalhau e bacalhau à Gomes de Sá foram os pratos colocados em cima da mesa. Enquanto a chuva caía, no restaurante era tempo de ouvir variados discursos e sempre com o tema Portugalidade em destaque. A organização, em conjunto com a Câmara Municipal de Vila de Rei, entregou distinções a jovens atletas africanos e ainda proporcionou uma feira de artesanato regional.